Parece que estou ouvindo aqui de longe uma canção. É o que a minha mãe cantava lá onde nós morava, para alegrar o coração. Por isso eu peço a licença para vossas presenças, para que eu possa desabafar na festa que comemora aquela que todos adoram, que é a rainha do lar. Nós também lá no sertão faz a comemoração dessa data tão querida, que é de nossa mãezinha que pegava a nossa mãozinha e guiava os primeiros passos da vida. Mãe, que santa palavra até Jesus pronunciava com tanta felicidade. Mãe merece adoração, seja aqui no meu sertão ou seja lá na cidade. Nós morava lá na roça, lá nós tem nossa paioça que hoje vive abandonada. Lá viveu nossa mãezinha que, apesar de pobrezinha, sempre foi resignada. Lutou para criar os filhinhos, sempre com tanto carinho gostava de assim falar: filhinho, tenha cuidado, seja humilde e educado com todos que encontrar. Quantas noites ela passava, nem sua cama deitava, passava a noite a meu lado. Meu filho tá delirando, será que ele está sonhando ou está adoentado? Sempre uma preocupação apertava o coração da minha véia querida. Veja que amor mais puro, pelo filho eu até juro, a mãe dá a própria vida. Mas um dia, meus amigos, lágrimas vêm quando eu digo isso que me aconteceu. Chegaram pra mim falando: caboclo, estão te chamando, sua mãezinha morreu. Senti um nó na garganta, a minha tristeza foi tanta que eu mal podia falar. Por mais que eu imaginasse, em tudo aquilo pensasse, mal podia acreditar. Quando eu vi a minha mãezinha, aquela santa velhinha deitada sobre um caixão, pensei em Deus e caridade, vós que é poder e bondade, dai a nós consolação. Por isso eu quero falar, quem tem sua mãe deve adorar, não a maltrate jamais, porque quando ela morrer, aí é que o filho vê a falta que a mãe faz. Seis e pouco eu já tava aqui. E aí, meu amor, bom dia. Tá bom, bom dia, firme? Como é que o senhor tá? Graças a Deus. Demorei muito? Não, você falou 10 horas, tá bom. Tá bom. Bom dia. Bem-vinda. O Chico Abelha já chegou de madrugada. É, então. Ah, eu tinha que filmar um pouco de coisa de roça, né? É, você já filmou. Já filmei o leite. Nós tirar leite. É? Tomou café? Já tomei café, já tomei leite, já comi queijo, já vi preparar o galo velho, comi queijo. É, já. E tomou café também? Já, tomou café. Baon? Eu falei, rapaz, não vai sobrar nada pro meu amor chegar aí, vai ficar com fome. Ô Chico, você sabe que café com leite é mais gostoso na caneca, né? Que culpa tenho eu se a mulher usa calcinha, o homem usa cueca? Ah. O homem fica nervoso quando começa a ficar careca, porque o que ele mais gosta de comer é um prato exótico chamado... Deus o livre! Eu pensei assim, como é que vai ser esse vídeo? Eu já tô sabendo como é que vai ser, já começamos bem. Né? Mas o Chico comeu tudo queijo? A semente não, ainda se ficou... A semente não cai longe do pau, Chico. É, né? Eita, nóis, rapaz. Tô vendo. É isso aí. Puxou, né? Puxou o pai. Pelo menos alguma coisa boa. Alguma coisa boa pegou, né? Boa deu, também. Não, mas deu bom, graças a Deus, rapaz. Obrigado. Como é que nós vamos fazer essa história? Você tem um roteiro na sua cabeça? Nós vamos fazer antes do almoço, daqui a pouco, depois do almoço? Ah... Do jeito que você quiser, eu que mando? É o Chico que manda. O Chico, ele é craque. Você vai conduzindo, então, é igual o Barra Mansa fala. Você vai conduzindo, vai empurrando e a gente vai ajeitando, né? Então vamos achar um lugar. Você quer? Cumprimenta aí, chega vamos, aí, tá? Vamos chegar, vamos chega tomar primeiro, um... toma um negócio, aí a gente já. Mas prazer, pai. Nossa senhora, você é sacudido mesmo. Você não conhecia o Chico? Não, também. Eu vejo ele muito no canal e tal. Não, agora tá na TV. Ah, né? Eu vi, tá mais enjoado do que mosca em tampa de xarope. Não tô enjoado nada. Eu sou o mesmo. Eu falei pra ele assim, rapaz, aquela televisão lá é chique. O que vai pra televisão é personagem, aqui é o ser humano. Aê, entendeu? Não, rapaz. Eita, nós vamos chegar? Vamos lá. Vamos chegar então. Chegar. Vocês. Você já tomou, né? Já tomou. Olha o Magalhães, que delícia. Caramba. E o galo, ó.
Vamos fazer o frango. Até a orca Edilma pôs a panela aí, acendeu o fogo, e tá fumando aqui. Já fez um vídeo pro canal do seu pai também. Já fez? Aí é bom, hein? Vai estourar então. Vai render. Vai render. Legal. E aí, Dilma, quantas horas foi esse frango aí? Tá quase. Pelo menos mais uma hora aí, né? Mais uma hora. Daqui a pouco eu vou destampar pra ver como é que tá, né? Então, me chama aí na hora que for destampar, se eu tiver por aí, eu quero ver. Tá bom, vou destampar pra ver. Mas não tô com fome, não tô pressando. Prefiro comer mole com fome do que duro. Não tem problema quando quebrar o dente, né? É isso aí, já tem um quebrado, né? Nossa, não. Você vai aprovar, você vai ver. Legal. Vai tá nem muito mole, nem muito duro, sabe assim? Aquela carne firme, no gostosa, ponto. No ponto. Que dá pra gente mastigar pra sentir um pouquinho. Do gosto, do sabor. Aí, Carlão, vamos arriar a mula? Vamos. Essa aqui é a traia de frente, ó. Essa aqui é a traia de frente. Deixa eu pegar as porras aqui no chão. Aqui tá as porras. Isso aí é mais enfeite. Só aqui pesa quase 10 quilos, Chico. Mas isso aí é... O metal é tudo enfeite, né? É. Isso aqui é tudo inox. Tudo inox. É. Isso aqui é a traia de frente. Mas assim eu digo, não tem função de segurar alguma coisa? Tem. Tem? Tem. Isso aqui. Ah, é? Isso aqui, ó. Isso aqui é o peitoral, ó. O peitoral ajuda o arreio não sair pra trás. Ah, tá. Esse é o peitoral e esse aqui é o freio. Freio, rédea. E agora eu vou trazer aqui o arreio. Ah. Eu gosto de pôr o arreio também, o baixinho, vou pegar aqui. Eu deixo guardado tudo aqui. Um bacheiro. Aqui não tem rato? Não tem. Também com tanto de gato que você tem aí, né? Ah, é melhor você ter... Ter gato, né? É melhor você ter 100 gatos do que ter um rato. E ter que botar armadilha, veneno. É, então você tem que ter o... É melhor você ter o... Os gatos. Os gatos. A gataiada. É. Arrumada, hein? É. Pra ela ficar mais arrumada agora. O Marcinho, segura pra mim aqui o cabresto. Ela também que estranhou eu um pouquinho por causa do par de roupa, coisa. É? É porque ela é mula nova. Segura. Ela estranha? Ela estranhou um pouco. Quis estranhar, mas depois ela entrou no acordo. É. Mas é sério mesmo, Carlão? Por causa de você tá... É por causa do cheiro, né? Por causa do cheiro. É. Muda o cheiro. Aí fica meio... Beleza. Como é que ela chama, né? É, acho que eu vou pôr o nome dela de Grafina. Como vou pôr nome? Ela não, não faz tempo que você tá com ela? Não, ela só tá com uns 40 dias de dono. Ah, por isso que estranhou, então. É. Ela é nova. Acho que é Grafina. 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 Grafina já vai aparecer logo no vídeo, né? É, já vai ficar famosa a Grafina. Vem cá, Grafina. Ô Carlão, ainda tem gente que arruma a cela aqui em São José, não? Tem. O Marcinho mesmo é um deles. O Márcio que tá aí? Márcio é. Onde você aprendeu, Márcio? Márcio conserta, o Márcio trança, ele faz peitoral, faz cabeçada, faz rédea, faz tudo. Mas você aprendeu por causa da precisão ou já desde pequeno? Também, mas precisão, mas. Já é. Sempre tive curiosidade, essas coisas meio que vem no sangue, né? Vem no já sangue? Vem, já vem na tradição, né? Isso, então, eu sempre faço uma confusão de sela e arreio. Pra mim isso aí é sela. Esse aqui é arreio. Mas arreio aqui... eu achava que tinha que ter aquele negócio na frente pra segurar não, o... Não, aquele lá é corte. Arreio de cabeça. Ah, arreio de cabeça. É, então tem arreio sem cabeça também. Esse aqui é arreio cutiano. Ah, arreio cutiano. É. Então, é então ainda não aprendi como que... É, deixa eu pegar mais. Como é, ô Marcinho, explica tem pra traia, mim. Tem muita traia, eu vou pegar. Tem mais coisa? Qual que é a diferença de arreio e sela básica para eu não errar mais, vai?
Pois, sela ultimamente o pessoal usa mais para passeio. Passeio, mas cavalgado. Como é que eu vou saber que é para passeio? Não tá escrito nela, né? Porque o arreio, que é o cutiano no caso, ou arreio de cabeça, ele é um serviço. Uma sela também, só que para serviço, que é mais rústico, né? Ah. Ele aguenta mais. Ah, é mais rústico. O material dele é diferente, né? Esse material dele é muito mais forte. Esse cutiano mesmo. Material. Tem quantos anos esse cutiano aqui, Jacar? Esse cutiano aí era do meu pai. O quê? Não sei quantos anos pode ter. Era do seu pai? Meu pai. Esse caramba. É o cutiano de domar. Então tem uns 50, aqui, 60 anos. Esse que eu tô colocando aqui, esse aqui é o porta-capa. É de carregar a capa. A capa, aquela capona, né? Pra você sair pra chuva aí. Então esse aqui é o porta-capa. Bonito isso, e hein? E aqui nós estamos arriando a mula, porque o meu filho Malboro vai... Vai montar, vai fazer umas fotos, vai fazer uma coisa bacana aqui pro povo curtir. Então, já tá pronto, Malboro? Eu tô pronto. Já tá traiado? Meu nome é pronto. Meu nome... Se for agora, eu não tenho pressa. Então, tá bom. Já que nós vamos falar com você. Não. Tô aqui cuidando. É uma mula que não tá totalmente preparada ainda. Porque não tá domada, porque ela tá acostumada. É nova. Ela tá com uns 40 dias. 60 por aí, né, Márcio? 40 a 60 dias mais ou menos de doma. Que eu tô domando e ensinando, acertando. Então, o Malboro fica lá na cidade, não tem tempo de andar a cavalo. E ele fica mais nos estúdios, na correria do. Na vida moderna. Na vida moderna lá. Então, mas de vez em quando tem que voltar na origem. Nas origens, né? É, pra poder. Pra mostrar pro povo que ele também monta cavalo, que não é só um DJ, não é só um locutor. Que é... Não fica só na saudade, né? Não fica só na saudade. Ô Carlos, esse negócio de montar o lado direito e esquerdo. A maioria fala do lado esquerdo, né? É, o certo o lado de montar é esse lado, o lado esquerdo do animal, né? Você acha que é o certo, né? É o certo. Porque eu já vi gente falar, não voga por nada. Por causa que a gente também acostuma desse lado também, que fica melhor pra gente, né? Pra gente que pisa, você pisa... O que que tá enroscando aí? Você pisa com o pé esquerdo e manda a perna direita. Você tem mais agilidade, né? É. Então... Não é questão de costume, então? Um pouco é costume, que você já vem já desde pequeno. Ué, o que vai botar isso por cima? Esse aqui é o pelego. Esse aqui pra não... Pra não machucar, porque o couro é duro, né? O suador do caboclo. Gente. Se não machucar o fundo do carro, o cara tá, ele fica ruim até pra andar, né? Nossa, olha quanta coisa que vai, gente. E esse último, como é que chama? Esse aqui é baldrana. Esse aí eu nunca tinha visto, baldrana. Baldrana. Esse aí é pra você não ficar sentado em cima da lã, pra não esquentar muito a bunda. É, no dia que tá mais quente também. É. Então... Fica macio, mas não esquenta muito. É. O Márcio, aí você leva bem no subaco pra mim, ó. Barrigueira. Barrigueira é um e o chinchador. Esse aqui é um chinchador. Do outro lado ali eu vou mostrar pra você, ó. Por isso que o pessoal fala chamar na chincha. Mim, deixa arrastar não, porque não, o bicho costuma. Eu vou mostrar o chinchador ali. Marcinho, pega o laço pra mim, fazendo um favor. Lá vamos pôr um laço na garupa aqui. A gente não vai laçar. Mas vai pra mostrar, né? Pra mostrar, vamos colocar aqui. Ô Carlão, quando você vai trabalhar, né? Vamos supor que você vai... Eu gosto de trabalhar equipado, tudinho assim. Tudinho? Tudo. Você vai com capa e tudo? Vou com tudo. Às vezes tem que passar a noite, assim, um dia? Esse aqui, ô Chico, ó. Esse aqui é o chinchador. Ah, esse aqui é o chinchador. Esse aqui, o laço vai preso aqui, ó. O laço vai preso aqui, ó. Segura pra mim, Marcelo. O laço vai preso aqui. E essa aqui se chama aiapa. Aiapa do laço, ó. Esse corinho que você botou aqui, mais clarinho aí, né? Ele é mais fraco. Porque se caso você amarrar um bicho que tiver de arrebentar, arrebenta aqui. A iapa não arrebenta o laço. Sabe? Isso aí eu fiz. E esse aqui, ó. Esse aqui foi o Marcinho que fez pra mim.
E esse aqui torce, ó. Tá vendo? Pra não Tá. Pra não dar croca. Legal. Mas qual que é a filosofia de arrebentar a iapa e não arrebentar o laço? Porque a iapa você faz outra facinho. E o laço, pra você fazer um laço desse... Mas arrebenta o laço? Arrebenta. Você pega um boi meio forte e arrebenta. Ah, então isso eu não imaginava que um boi conseguia arrebentar. Essa corda aí é de... Esse aqui é um laço, esse aqui é de couro. Esse laço é de couro? Esse é couro cru. Caramba. Esse é um laço. Olha, eu na minha cabeça, um boi não conseguia arrebentar isso aí não. Ah, arrebenta. Mas arrebenta. Arrebenta. Mas acho que eu vou amarrar aqui em cima do porta-capa. E essas traias, Carlão? É tudo breganhada, comprada? É, a gente vai comprando, breganha peitoral com um, breganha peitoral com outro. Esse peitoral aí eu apanhei do Marcinho. Ah, é? É, a cabeçada comprei e assim vai. Aí você vai montando a... Traia. E essa mula, por exemplo, você falou que... É... Essa mula eu comprei ela chucra. Você que domou? Eu que domei, tô domando ela. Tá domando ainda? Tô domando, ela tá com... Mas aí você vai botar o seu filho aí pra montar aí mesmo sem entrar? Não, mas é de confiança, que o animal que eu domo, pode uma criança, pode mulher montar. Mas você falou que não tá pronto ainda? Não, ela não tá pronta. Mas aí, de já, tudo. Já dá, né? Pra... Mas já dá pra mostrar, o que dá pra fazer. Não vai fazer vídeo cacetado assim. Não vai fazer vídeo cacetado não. Pelo amor de Deus. Cara. É, porque o vídeo cacetado às vezes sai bem, às vezes sai mal, né? Não, eu não desejo pra ninguém. É. Né? Mas aí mais todo mundo. Mas eu sei que vai montar então, primeiro. Eu vou montar, vou dar um repasse você nela. Repasse, eu gosto desse termo que a turma fala, dar um repasse. É, vou dar um repasse nela, pá. Pra poder ajeitar ela, pra ver se ela tá boa, né, mano? Afiado mesmo. É, pra ver se ela tá boa. Daí já acendeu um cigarro aqui pra dar coragem. Acendeu um paieiro manuseado com arte, com direito a uma lingada na última volta. Alô! Sim. Aí sim. Então, vamos lá, Granfino. Sai adiante. Você vai sair na rua lá? Eu vou dar uma volta com o terreiro, depois eu saio na rua. Tá. Ô, meu amor, vem ver como é que muda na rua. Aí, meu amor. Tá chique, não? Chique, ó. Olha, como é que anda? Ô Carlão, o burro e a mula, ele tem um andar diferente do cavalo, não tem? Tem. É. É mais firme, né? É mais firme, né? É. Mais seco, parece. É. Vou dar um andar na estrada aqui. Olha lá que não vai filmar você. Começa assim, né? Já tá começado, já. o Malboro, fala seu nome, porque a turma só conhece você de Malboro, né? Verdade. 29 anos, né, usando esse nome. É Carlos Eduardo da Costa, Chico. Então, nós estamos aqui no... Onde que seu pai trabalha, né? Isso. No Santo Agostinho de Baixo. É. E nós vamos contar um pouquinho da sua vida. E eu quero que você me diga o que é um rodeio, porque eu só escuto a turma falar. Eu rodeio, quando fala rodeio pra mim, eu lembro daquelas coisas americanas lá. Aqueles vaqueiros, cowboy, né? Montando em cima do boi, montando em cima de cavalo. É igual aqui no Brasil ou não? Na verdade, o rodeio começou nos Estados Unidos. É. No ano de 1869, depois da guerra que os americanos ganharam. E começou tudo numa brincadeira. Onde os amigos reuniam o gado. Pra provar quem era mais macho. Pra provar quem era mais macho. Ah, então acertei. É isso mesmo. Começou lá nos Estados Unidos, né?
E depois foi se profissionalizando. Quando um desses companheiros falou assim, vamos ver qual que é o melhor. Aí começaram a montar, por farra. Depois de muito tempo que foi se profissionalizando. Mas o rodeio começou dessa forma, né? Na simplicidade, no dia a dia do campo, na lida do campo, onde um queria provar para o outro que era melhor montando num animal não domesticado, não domado. Essa mula aqui mesmo, ó, meu pai está domando ela faz muito pouco tempo. Uma mula de 3 anos, depois ele vai contar um pouco mais. Mas é mais ou menos a mesma coisa. Pega o animal chucro e o touro não tem como domesticar. Muita gente fala que touro pula por causa do sedém, isso aí é mentira. Pula por causa do quê? Do sedém, é uma corda que é colocada na virilha. Ah, tá, sei. Não, ele pula por instinto dele mesmo, né? Você para e pensa pra você ver um touro de quase uma tonelada contra um competidor que pesa 80, no máximo 80 quilos. Então é um espetáculo que veio pro Brasil. O Tião Procópio, que é um grande tropeiro de montaria em touro, um grande tropeiro que a gente tem no nosso país, ele que foi aí adaptando algumas coisas, algumas regras, e trouxe aqui para o Brasil aqui, o que era o rodeio lá nos Estados Unidos. Né? Legal. O que que acontece, Chico? O rodeio, ele... Antigamente a gente falava que era a festa do peão de boiadeiro, porque era a festa do peão, o peão de boiadeiro, o cara do campo, o cara que tinha suas origens, as suas vestimentas, e que começou a montar nos touros, como a gente falou. Depois começaram a montar em cavalo também, teve a montar em cavalo, estilo bareback, sela americana, cutiano, tem várias modalidades que a gente vai falando para vocês aqui. E o rodeio no Brasil, em 1974, Barretos iniciou aí a sua trajetória no rodeio, e vem essa festa gigantesca aí, que é uma festa que gera não somente muito emprego, mas também gera a alegria do povo local e do povo do Brasil inteiro, né? Com as suas tradições em comidas, enfim. Ô, Mauro, mas como é que é a sua história em relação ao rodeio? Porque você, eu fiquei sabendo pelo seu pai, você não foi criado na roça. Não. Como é que você se aproximou disso aí? Eu comecei em 1992, com 12 anos de idade. Você conheceu na região norte aqui, num lugar chamado Alto de Santana, num lugar chamado Clube do Laço, ou já ouviu falar? Já ouvi falar. Foi lá que eu comecei. Eu morava ali próximo ali. Ah, tá. Na verdade, os costumes da gente de sertanejo e tudo vem das músicas sertanejas que a mãe escutava naquele radinho. Você lembra aquele radinho que tem a música sertaneja, a missa de Aparecida, enfim. Foi ali que eu comecei a gostar de música sertaneja. Rodeio não, rodeio a gente começou a gostar e amar. Mas peraí, com 12 anos você não ia montar? Eu comecei. Você ia olhar lá, né? Na verdade eu comecei escondido dos pais. Eu montava meio escondido. Quando faz escondido. Eu montava escondido, na garrotada, né? Em beira de pasto, seja onde que for. Mas eu falei assim, ah, eu acho que isso aí não é minha área. Você viu o animal lá e você ia montar? Sabe coisa de moleque? Sei, aquelas coisas de... Não era profissional, não. Pegava e montava. Não no rodeio do Clube do Laço. Sei. Eu pegava garrotada. Antigamente eu ajudava a tomar conta de vaca. Tinha um bezerrinho, um garrotinho lá. Nós juntava no focinho, montava. Por farra mesmo. Às vezes até mesmo sem corda. Criançada, americana. Criançada, brincadeira. Às vezes até mesmo sem a corda americana. Uhum. Só que eu vi que não dava pareia, não. Você ficou com medo, né? Ah, eu estourei o joelho. Um garrote pisou. E aí você chegou em casa, você contou o quê? Que história você contou? Que eu caí de bicicleta. Eu sabia, eu só queria que você falasse isso. Eu falei que caí de bicicleta, mas eu montei no garrote aí. Eu vi que não dava certo, que aquilo lá não era pra mim, não. Mas gostava do rodeio e queria fazer parte daquilo. Uhum. Aí Deus, o que meu pai falou lá embaixo, todo mundo é destinado a alguma coisa, você já nasce pronto pra aquilo. É igual você, com esse canal maravilhoso, que mostra as coisas simples do campo, as tradições, que é o que o povo gosta de ver. Como é feito, de que jeito que é feito, e o dia a dia da Na real, do caboclo, Então é por isso que seu canal é esse sucesso. Legal. E aí, mas aí você acha que você já tinha esse dentro de você, essa coisa de Eu vou rodeio? Contar pra você como é que eu comecei na rodeio, você vai achar até engraçado. Antigamente, vinha aqui pra região aqui, uma companhia de rodeio chamada Marca 70, lá de Louisiana, do Toninho Mazo e do Adalto Mazo. E tinha um locutor de rodeio que era o locutor da companhia, chamado Wilson Biscoito, da cidade de Tupã. Quando eles faziam o rodeio,
que nem eu falei pra você, eu tinha 11 para 12 anos, mais ou menos. Então, eu não entendia muito daquilo, mas queria participar. Eu ia até o caminhão de som depois do rodeio, comprava aquelas fitinhas, porque eles gravavam ao vivo. É, gravava ao vivo o rodeio. Eu comprava aquela fitinha do rodeio, aí eu pegava... Eles vendiam, era normal. Eles vendiam, era natural. Eles pegavam, chegava o biscoito, anunciava, ó, quem quiser uma recordação do rodeio, é só ir até o caminhão. Era barato ou era um dinheiro que você tinha que economizar, você lembra? Não, era barato. É, dava pra comprar. Dava pra comprar, era uma coisa baratinha. Eu não lembro na época quanto que era, mas era barato. É igual fitinha, hoje, né? Vende o CD, né? É coisa baratinha, mas eu não lembro, não recordo não. Aí eu ia e comprava as fitinhas. E ficava escutando em casa? Eu ficava escutando. Ficava escutando. E via o jeito que o locutor falava. Alô, meu povão apaixonado de São José dos Campos, alô, Clube do Laço, alô, Presidente Zito, toda a comissão organizadora aqui, quem fala é o Biscoito, da marca 70. E eu ficava naquilo, eu falava, nossa, que negócio. E você repetia em voz alta, não? Hã? Você já começava a repetir em voz alta? No banheiro. Aí, em vez de cantar, sei lá. Não, eu fui aprendendo assim. É. Aí, você lembra que eu falei que eu comecei a montar nos bezerrada? Sim. Aí eu inverti. Aí quando a gente pegava e reunia a bezerrada pra montar, que meus amigos montavam, eu ao invés de ir lá e montar, eu narrava eles assim, sem microfone, sem nada, no peito. Que legal. Aí foi assim que eu aprendi a narrar. Mas isso tudo na brincadeira ainda. Na brincadeira. É. Na brincadeira. Quando foi... Ô Chico, nós estamos em julho, né? Hoje, julho. Hoje é 11? 11 de julho. 11 de julho. Nesse mês de julho eu tô comemorando 29 anos de rodeio, que eu comecei em 92. Nossa, quantos anos você tem? Peraí. 41. Eu comecei com 11 para 12 anos. É, você já me falou mesmo, mas... É. Ah, você falou 29 anos de rodeio, tá? De rodeio. Caramba. Comecei em 92, uhum. Né? E assim a gente começou. Ô, Bruta. Você lembra o nome dela? Granfina. Ah, Granfina. Granfina é chique mesmo. Mas que ela não vai atender ainda, né? É, Granfina. Aí, rapaz, é uma história muito interessante, que daí eu peguei, tinha o rodeio amador durante o dia, lá no Clube do Laço, que eu falei, tinha prova de tambor, tinha prova de três tambores, tinha prova do laço, pega do garrote, mesa da amargura. Isso tudo você rodeio... já tava sabendo como que funcionava. Isso, eu já fui meio que esquematizando ali. E rodeio mirim também. No rodeio mirim, eu pegava, chegava no locutor e falava, oh, eu não posso falar um verso aí. E tal, ah, tem que falar com o Zito, que era o presidente lá do Clube do Laço. Tem que falar com o Zé Carlos Nunes. Não sei se você conhece o Zé Carlos Nunes. Vamos ajeitar. Aí ali eu comecei a ter os primeiros contatos com o microfone. E aí nasceu essa paixão. É aquilo que meu pai falou. Quer dizer, falou, nasceu gente... não, a paixão já tinha nascido. Aí desabrochou mesmo, desabrochou. O negócio, né? E engraçado, rapaz, que a gente, na natureza, a gente é uma pessoa muito tímida. Sabe? Você é tímido? Quem me conhece sabe, sabe. O jeito que eu sou tímido. Mas você pega o microfone, você se transforma. Você esquece? Ah, eu vou falar pra você, eu nasci pra isso mesmo, né? Que legal. O Biscoito, locutor da marca 70, nunca me ouviu narrar, porque ele chegava à noite pro rodeio oficial, que era o rodeio profissional de montar em touro e cavalo. E ele nunca me ouviu narrar porque, que nem eu falei, eu brincava um pouco quando eles permitiam, durante a tarde. E na tarde de sábado, na tarde de domingo tinha as provas. De vez em quando eles deixavam falar um pouco lá. Quando foi em 1999, foi a primeira vez que eu conversei com o Biscoito, igual eu tô conversando aqui com você. Eu nunca cheguei perto dele. E a gente foi narrar um rodeio junto na região leste de São José, no Parque Novo Horizonte. Que a gente trouxe a marca 70. Nessa época eu já tinha narrado muito rodeio por aí, já tinha viajado bastante, já tinha pegado uma certa experiência. Eu contei a história para ele assim, sentado, como a gente está conversando aqui. Biscoito, eu aprendi a narrar rodeio com você, comprando a fitinha depois do rodeio lá na MG Som, que era o caminhão de som, e aprendi escutando você. Sabe o que aconteceu na noite de sábado? Que noite de sábado em rodeio é a noite que dá mais gente. Né? Que a moça pega aquele perfume mais caprichado, o rapaz pega a roupa mais bonita,
e as famílias vão, a criançada vai, é a noite que dá mais gente no rodeio, em todos os, o rodeio começa quinta, vai quinta, sexta, sábado, domingo, no sábado é o dia que dá mais gente. No sábado, na abertura do rodeio, ele com lágrimas nos olhos, com o microfone na mão, contou toda essa história. Que legal. Ele falou assim, ó, hoje eu tenho aqui uma cria minha que eu não sabia que... Que tava criando, lá em 92, comprava minha fitinha e que aprendeu. Um fato muito importante que eu não posso deixar de lembrar, que quando eu estava iniciando a minha carreira lá no Clube do Laço, você lembra da novela Ana Raiz e Trovão? Lembro. Então, teve uma vez que veio a caravana da Dolores Estrada, veio o Zé do Prato, veio o Barra Mansa, que inclusive faz parte, participação no meu CD. Hoje eu trabalho com o Barra Mansa, eu faço sonoplastia para ele, né? A gente vai conversar a respeito disso também, que de locutor eu acabei virando sonoplasta também. Isso eu quero, o próximo assunto vai ser isso aí. Como... Isso. Então, o Barra Mansa me ensinou muita coisa depois que eu já tinha começado, né? E a gente narrou muito o rodeio junto. O Zé do Prato, eu tive o prazer de ver ele lá no Clube do Laço antes dele falecer. O Zé do Prato, ele é o porta-voz e ele que criou o bordão Segura Peão. Né? Ah, é? É. O Zé do Prato tinha um jeito diferente de narrar, era um negão respeitado no Brasil inteiro. Ele fala, boa noite, boa noite. Boa noite, massa humana querida. Era só um jeito dele. E o bordão Segura Peão, ele que criou. Então, meio que natural, meio que assim, é coisa divina, né? Coisa de Deus. É, a gente começou no rodeio dessa forma, fazendo as locuções. Aí depois já fui pra rádio, e depois fui pra TV. Então, eu queria saber, você... Trabalhou com alguma outra coisa antes? Você trabalha só com essa locução ou você faz outras coisas? O rodeio eu comecei, que nem eu falei pra você, com 11 para 12 anos. Então, mas então, aí você chegou a trabalhar de outras coisas? Ou só trabalhei. Trabalhei. Porque no rodeio só não dava pra sustentar. O rodeio antigamente, que nem eu falei pra você, que era a festa do peão de boiadeiro, qual que eram os artistas do rodeio? Era o peão. Ele era o astro maior do rodeio. Hoje, muita coisa mudou, até mesmo nas regras do rodeio. Hoje se fala em rodeio show, onde quem que é a atração principal não é mais o peão de boiadeiro, que arrisca sua vida lá montando nos touros, nos cavalos, atrás do prêmio, atrás da premiação, fazendo aquilo que ele foi destinado. Hoje, infelizmente, a festa do peão de boiadeiro se transformou no rodeio show. Por quê? E o peão é só uma peça agora ali. É um coadjuvante praticamente. Jura? É. Olha só. Porém, não deixa de ter o seu valor. Sim, sem ele também não tem a festa, né? Não. É. Eu sou da época do Tião Carreiro, Goiano Paranaense, Milionários é Rico. Eu sou dessa época. E eu costumo dizer que tem peão que é da época do Lucas Luco pra cá, né? A turma até fala esses peãozinhos quarta-feira. Quarta-feira? É. Porque sabe qual é o peão quarta-feira? Ele é só do meio da semana pra frente, que ele coloca um chapéu na cabeça. Aí você encontra com ele no, na segunda-feira, ele tá no shopping de sapato. Cowboy do asfalto, também, né? Não dá. Aí o que acontece? Hoje você ouve se dizer muito em rodeio show. Por quê? Esses shows milionários, a gente não tem nada contra nenhum tipo de artista. Mas hoje as pessoas não vão mais pra ver o rodeio, vai pra ver o artista que tá lá no palco. É a atração principal. Ah, entendi. Entendeu? Tá. Então hoje, o que acontece? Se você pensar, em muitas cidades, se você pensar em fazer uma festa de rodeio, as pessoas já perguntam pra você, mas que show que vai ter? Uhum. Aí é aquilo que encarece tudo, porque daí o ingresso, que era um ingresso popular, que nem na minha época, que eu comecei, que era... Rapaz, aí o ingresso era R$5 naquela época, R$5, não lembro direito. Mas era um dinheiro que dava pra você pagar. Qualquer pessoa podia. Agora hoje, é caro. Hoje você vai num rodeio, é 50, 60, 120, dependendo do show. Sem direito a nada. Sem direito a nada. Só entrar. Só entrar. Então é isso que eu fico um pouco chateado, porque se perdeu muito da tradição, né? É o que eu falei, eu não tenho nada contra os artistas, porque todo mundo tá ali pra trabalhar. O artista de palco, esses artistas milionários aí, tá todo mundo ali para trabalhar, mas perdeu a essência do negócio. Então, mas aí o rodeio mesmo, quando o peão vai montar ali, é uma parte do espetáculo, é isso? Deveria de ser a parte principal. Porque E acontece antes do show?
O rodeio começa antes do show. É sempre assim. Porque o show é o último, é o mais esperado. Isso, exatamente, para segurar o público, né? Entendi. É igual o bolo de aniversário, sempre deixa por último, porque depois sabe que depois todo mundo vai embora. Antigamente, rodeio, peão de boiadeiro, ele tinha muito preconceito, né? Por causa da vestimenta, todo mundo pegava e via o peão com aquelas calças sempre marcadas por causa do arreio ou por causa da lida mesmo do dia a dia. Então, existia muito preconceito. Preconceito é uma coisa que eu não tenho, viu, Chico? É. Não, eu não tenho. Com nada. Com nada. Quem falar mal da morena está expulso do rodeio. Quem falar mal da loira, eu corto ele no reio. Eu não tenho preconceito, Chico Abelha. Eu acho isso muito feio. Entre a loira e a morena, eu prefiro ficar no meio. E é assim essa que a gente vai, rapaz. O rodeio, ele é uma... Eu não sei, muitas pessoas não sabem, mas a gente está passando por essa fase, mas a área de eventos, ela é responsável por 5% do PIB do Brasil anual. Então é uma potência muito grande. O rodeio, por onde ele passa, ele mexe com a economia local, né? Ele dá emprego para as pessoas que são as contratadas da companhia de rodeio, mas na região ele também gera muito emprego. Por quê? É o cara do hotel que tem que hospedar o pessoal que vem, né? O restaurante, até mesmo um eletricista local, o cara da máquina, às vezes você pega, né? Para você montar toda a estrutura, às vezes rodeio cada mês ele está num lugar, né? A companhia de rodeio cada mês está num lugar, ele pega um terreno assim que precisa dar uma nivelada, precisa do cara da máquina. Então ele gera emprego de todas as formas que você imaginar, não somente interno, mas também local. Legal. Ô, Mambora, eu queria que você explicasse como que é exatamente o seu trabalho, né? E como é que você denomina o que você faz? Que nome que tem? Eu comecei no rodeio como locutor de rodeio e depois passei a ser também sonoplasta. O que é o sonoplasta do rodeio? É o DJ. É o cara que coloca as trilhas pro locutor falar, coloca as músicas, faz aquela interatividade com a parte musical do rodeio. E você fica também quando vai os cantores, as duplas, não? Não, daí não. Daí já é o grupo deles lá. Não, é. Eu comecei a fazer sonoplastia, foi até engraçado você comentar a respeito disso, que eu comecei a fazer sonoplastia devido à falta de profissional naquela época. Eu comecei a fazer sonoplastia na época da fitinha. Lembra que eu falei no começo da entrevista que eu comprava as fitinhas? E como é que você fazia para calcular o ponto certo de onde que era? Ah, isso aí que... É uma mágica, né? Bacana demais você perguntar isso. Hoje em dia a gente tem toda a tecnologia. Tudo eletrônico, né? Hoje a gente tem todas as tecnologias, os softwares que ajudam a gente a fazer tudo isso, as edições que a gente faz no estúdio. Mas naquela época que eu comecei... Você tinha o quê? Várias fitinhas no ponto já? São não? Várias fitinhas que você fica durante a tarde, depois do almoço... Colocando no ponto. Escutando ali, só numa caixinha ali dentro da cabine de som... E coloca no ponto. Isso. Ah, vai falar do tropeiro. Você tem que escutar de novo e vai girando com a... Com a caneta Bic? Com a caneta. Era desse jeito. Aí você prepara. Aí a abertura. Você pega, né? Faz aquele... A caixinha, coloca toda certinha assim na sequência. Era desse jeito. Tira a fita, bota outra. E quando enroscava ou eu torcia no meio do rodeio? E aí, o que você fazia? Não tinha o que fazer. Ou você pegava e se programava e já deixava duas meio prontas, assim, caso uma desse zebra. Por isso que hoje... Rapaz, eu costumo dizer... Tem muita gente que fala que é DJ. E eu costumo falar que... Existe muito tocador de música, porque DJ, sonoplasta, enfim, além dele ter que ter um conhecimento sobre aquilo que ele está fazendo, não é só simplesmente, é você, igual você, se você não souber manusear essa câmera que você está, ou não souber editar, de nada se serve. Então você tem que pegar e você tem que ter um conhecimento e amor àquilo que você faz, porque entre o locutor e o sonoplasta, é um show que é 50% um e outro 50% é o outro que vem cobrindo. Um vai narrando, outro vai empurrando. É que nem eu costumo falar. Porque se o sonoplasta também não tiver um conhecimento, por exemplo, o cara fala lá, o peão vem lá do Mato Grosso. Aí ele coloca uma música de Minas Gerais, não tem nada a ver. É. Então, como acontece no rodeio, as pessoas, elas pensam assim, nossa, isso aqui é tudo programado. Muita coisa... É conversado entre os dois, porque é uma dupla, né? Sim. Então, eles têm que estar entrosados. É.
Tem que ser, o sonoplasta ele tem que conhecer o gosto do locutor, tem que saber a hora que ele vai ter a respiração, porque daí ele vai pegando, vai fazendo um fade com a voz vai abaixando e ele vai colocando a música e fica bonito pra caramba. No meu caso foi o que eu faço, porque, que nem eu falei, eu comecei a trabalhar na rádio também, então manuseio desse tipo de equipamento eu você falou que você tem um diferencial, né? Que você que voa com o computador pra baixo e pra cima. Como que é isso? Explica essa história aí. O Asa Branca trouxe dos Estados Unidos um microfone sem fio. O Asa Branca, ele quis inovar. Ele trouxe dos Estados Unidos um microfone sem fio. Então ele inovou nessa parte. Ele entrava na arena com o microfone sem fio. Fica mais livre, né? Mais livre. Aqui, olha pra você ver como é que o seu canal, ele é bem... Gente, mas... Tá cheio de AB! Será que eu tô doce? Eu acho que é você, viu? Sabe o que que é? Elas precisam... É o canal do Chico AB, tem não, que ter AB. Não, elas precisam de sal. Ah! Você deve estar suando mais que eu, e elas sentem o cheiro do sal e tá indo aí, Então, Chico, eu pensei assim, pô, mas o Asa Branca, ele entra com o microfone sem fio, ele inovou, né? Entrava de helicóptero dentro da arena, aquela coisa toda, era um showman na época do auge dele. É o locutor que ganhou mais dinheiro no rodeio até hoje, foi o Asa Branca. Aí eu pensei assim, bom, eu vou tocar de uma forma diferente. Eu penso dessa forma. Tudo que você vai fazer, você tem que fazer de uma forma diferente. Todo mundo eu vejo lá nas cabines de som, com os equipamentos e tal. Eu pensei assim, eu vou arrumar um jeito de arrumar algum tipo de equipamento que eu consiga fazer o notebook que a gente toca ser sem fio. Aí eu entro na arena com o notebook tocando, eu ergo ele aqui assim, ó. Que toco isso? Toca ao vivo. Toca ao vivo. O pessoal aí vai acompanhar as imagens. Você tem cena, né? Então nós vamos colocar aí. Vamos te encaminhar. Subo, toco ao vivo assim, no tempo da música, entro dentro da arena, subo em arquibancada. Então legal, é isso que eu pensei. Cara. Eu pensei assim, bom, se for pra ser igual aos outros, não adianta. Eu também gosto de fazer diferente. Exatamente, é por isso que o seu, é que nem eu falei, por isso que o seu canal é esse sucesso todo. Você faz diferente. Tem a minha cara, né? Tem a sua cara. Isso. E tem a essência do povo sertanejo. Legal. A representação que você faz através aí dos seus vídeos, do seu trabalho, da sua divulgação pro povo do campo é muito importante pra gente. Ô Malboro, você me falou que você tá. Você fez um CD, já não é o primeiro, né? Não, não é o primeiro, não. Então, eu queria que você me falasse como é que é um CD dentro do trabalho que você faz, né? E vamos contar um pouquinho da história desse CD. E depois eu queria que você chamasse seu pai, porque ele ajudou na confecção desse CD, isso, né? Isso, ajudou. Na montagem do CD, né? Aham. Conta aí, o que é um CD? Eu comecei a fazer sonoplastia, que é o DJ do rodeio, e eu acabei deixando um pouquinho de lado a locução de rodeio, que foi onde eu comecei. Onde você começou, né? Né? Então eu tô resgatando, tô voltando às origens com esse CD. Que muitas pessoas conhecem o DJ Malboro. Na verdade, ficou mais famoso do que o locutor Malboro. Mas eu não podia perder minha essência. Aí eu resolvi fazer um CD de locução de rodeio para voltar com essa parte de locução, para as pessoas conhecerem um pouquinho mais dessa parte de locução, que eu acabei um pouquinho deixando de lado depois que eu virei sonoplasta. São duas paixões diferentes, dentro do mesmo ramo, mas acabou que eu deixei um pouquinho de lado a locução. E a gente, graças a Deus, tem esse dom que nem minha mulher fala, não pode ser desperdiçado, né? Porque foi interessante, né, da história do seu pai, que você foi criado longe dele. E o seu pai gostou da sua voz sem saber que era você, que era filho, né? Exatamente. É uma coisa interessante isso, porque... Vamos chamar ele para contar agora? Vamos chamar. Ô pai, chegou sua hora, pai. Vamos lá. Esse é o Carlos Vilela. O poeta do sertão chegando aí. Nós não falamos seu nome ainda, agora muitas pessoas vão reconhecer você. O Carlão Vilela. Poeta do sertão. Você consegue sentar aí do lado do filho? Consigo. Deus abençoe. Deus abençoe o senhor também, em tudo. Em tudo. Obrigado por receber a gente aqui. Chico Abel. Isso é uma satisfação, uma honra muito grande. Satisfação é minha de você ter participado do CD e tudo mais, né? Isso. E o Malboro, depois você conta pro Chico também o tratamento que os boi têm, os boi de rodeio. Vamos falar dessa parte.
Porque tem muita gente que não sabe, pensa que o bicho é muito judiado. É mesmo. E na verdade são os animais mais bem tratados. Hoje é um animal de rodeio, né? É. E é um animal que não vai pro corte, né, não também? Não vai pro corte. Ainda tem isso. É, ainda tem isso. Ô Carlão, então conta aí, como é que foi essa história? O seu filho foi criado longe de você e você gostou da voz dele? Então, a primeira vez que eu vi ele falando, né, foi numa festa aí, ali em Eugênio de Melo. E eu tava lançando uma dupla, que é o Nelly e Nando, que gravou um CD meu lá no Rio de Janeiro. E aí tinha um lançamento do livro do meu pai, que ia ser aqui em São José. Então, quem não sabe, o pai do Carlos Vilela é o Ernesto Vilela. Ernesto Vilela. E o Carlão também faz umas composições, só não toca, né? Não, não toco nada. Mas os outros tocam pra você. É, os outros tocam pra mim. Legal. Aí a gente faz uns versos, faz umas composições, faz tudo. Então, aí eu vim, sabe, nessa festa, aí me falaram, o Marlboro que vai fazer a festa ali, o Eugênio Melo, né? Aí eu falei, eu quero conhecer, porque eu gosto de conhecer os locutores, porque a gente gosta muito, né? Já do sangue da gente. É. Aí eu falei, eu quero conhecer esse caboclo aí, locutor novo aí, na área, eu quero conhecer, né? Tava empenando ainda, tava, né? Tava empenando ainda. Não tinha escutado a voz dele? Não tinha escutado a voz. Aí eu peguei e fui lá na festa. Fui lá, cheguei lá, apresentei a dupla pra ele. Ele pegou, dei um CD pra ele. Ainda colocou a dupla pra cantar lá sem estar... Programado. Sem estar programado, sem nada. É, colocou a dupla lá, cantou. O povo gostou muito. Só ali naquela noite ali, né, vendeu, acho que uns 3 mil CD. Olha pra você ver. Na festa. Porque entrou ali, né? Porque entrou ali. E aí, eu quando eu vi a voz dele, eu me apaixonei pela voz. Eu falei, nossa, que talento. É engraçado você comentar isso aí, porque aconteceu isso com a minha mulher também. É, eu falei, que talento que tem esse cara, meu Deus do céu. Eu penso, fiquei assim, fiquei abismado de ver, sabe? Falei, tem um talento e tem um tom de voz, uma coisa, um cara que fala pra fora. E você sente só na fala da pessoa, você sente que aquela pessoa não é uma pessoa maldosa, não é uma pessoa coisa, é uma pessoa limpa, assim, o olhar limpo, firme e falando firme. E deu aquele tratamento pra gente que nem conhecia, né? E eu falei, mas quem que é esse cara assim, rapaz? Como é que pode um cara bom e um talento? É, né? Não, você tá esquecendo do detalhe. Naquela época ela parecia uma taquara, né? Magrinho. É. Só tinha esse bigodinho aqui, viu, Chico? É, magrinho. É. Ranzinho? Aí eu peguei, aí fui embora, né? Aí nós fui pra casa do meu pai lá no Galo Branco, fomos ficar lá. Aí eu falei, e eu fiquei impressionado, com a voz não saía da minha cabeça, aquilo, fiquei impressionado. Aí eu cheguei lá e falei com a minha irmã, com a Isabel, que conhecia mais bem ele já, a Lucélia, né? Conhecia bem ele, as duas irmãs minhas. Lucélia, aí, grande berranteira do rodeio, né? É, grande berranteira. Isso. Aí eu fiquei, aí eu peguei e falei, mas da onde que é esse rapaz, que é filho de quem, da onde que é? Aí veio a Isabel e colocou essa semente na minha cabeça. A Isabel falou, Carlos, eu vou falar uma coisa pra você, esse rapaz pode ser teu filho. Foi. Eu falei, mas como assim, meu filho? Ela falou, olha, a mãe dele, ela é da sua época e coisa e tal. Então eu acho que vocês andaram junto e olha, aí ele tem tudo, pode ser seu filho. É verdade. Aí eu peguei e falei pra ela, pra Isabel, minha irmã, falei, olha, se ele for, eu vou ter o maior prazer de ser pai dele. E se ele não for, mas ele quiser eu como pai, eu também vou sentir um orgulho muito grande de ser pai desse rapaz, porque esse rapaz é muito bom, muito boa pessoa, gostei demais dele, que a gente quando bate assim um olhar, que você bate e conversa, você já sente o que a pessoa é. É verdade. É. Aí eu falei pra Isabel, olha, fala pra ele que eu sou o pai dele. E aí eles começaram. Já chega falando que é pai. Já chega falando que eu sou o pai dele. E até hoje, eu sou o pai dele. Ô Carlão, deixa eu falar uma coisa bonita que você falou antes que a gente tava conversando, que você nem pediu para fazer exame de DNA. Não. Eu acho isso muito nem bonito. Nem eu, nem ele. É, não. Porque o que vale é o sentimento. O que vale é o sentimento. É. Tem muitos filhos de sangue que maltratam o pai, não respeitam o pai. E eu, graças a Deus, eu adoro ele, respeito ele, amo ele, gosto ele como se fosse
o filho primogênito, assim. E ele também, eu tenho certeza dentro de mim, que ele me ama como um pai. Que legal. Né? É, então, pra quê? Pra quê, né, que você vai fazer? Pra quê? Pra lei, pra ciência, pra, né, quê? Vamos ficar no que a gente sente. É, a gente, o sentimento é melhor. Legal. Então, porque você não precisa ser filho nem ser pai para amar outra pessoa. E a gente se ama como se fosse pai e filho. Então, o que importa é isso. Eu acho que já valeu então, o vídeo só por essa coisa bonita aqui. Essa relação. Essa relação muito legal. Seria muito importante para muita gente. Claro. Tem gente que, às vezes, adota um filho, já tem 3, 4 filhos, ele adota um filho. Pela lei, porque precisa ter a lei para adotar, né? Adota. Às vezes os filhos dele não dão o valor para ele, que é pai de sangue, e aquele filho adotivo dá o maior valor para ele e está sempre junto, sempre ajudando o pai e a mãe. Legal. Então, eu acho isso muito importante, a pessoa ser aquilo que é, sem precisar provar nada para ninguém. É isso aí. Você tem que ser espontâneo. Amor é uma coisa que você não compra, né? Não compra, você ganha. É, você ganha. Você conquista, você ganha ele de graça, né? Legal. Então, e é até bacana, né? Porque as pessoas, que nem ele falou, a gente acabou gravando um CD agora, recente, e você fez o poema, né? Isso, eu fiz. Pai de Coração. O Pai de Coração. Isso. É, já fiz assim, pensando já nisso. Entre eu e ele. E ficou bom, né? E eu acredito que ficou bom. Todos que ouvir vai gostar. É. Né? Inclusive, até já falei pro Chico aqui. Já declamou, já né? Já declamei ele. E também vai ter lá no CD. E ajudei ele no que deu para ajudar. Em alguns versos, em algumas poesias, em algumas coisas. Porque ele também tem um dom muito bom. Que ele também sempre procura fazer uns versos, fazer umas coisas, às vezes você fala uma coisa, ele pega daquilo ali, ele muda que fica melhor, né? Aumenta uma palavrinha, né? É. Igual aquele poema lá, chega no fim ali, você levantou ele de uma altura que só Deus sabe. Então é assim. Sou mensageiro da alegria, portador da esperança. Homem com corpo de touro, um touro com coração de criança. Legal. Muito. Mauboro, conta pra nós como é que é, o que que tem desse CD pro povo ficar atiçado. Aqui tá o CD. É o quarto CD que a gente grava na nossa carreira, que nem eu falei, são 29 anos de rodeio. E dentro desses 29 anos, todos os CDs foram direcionados à minha locução. Como eu falei pra você no começo, eu tinha deixado um pouquinho de lado essa parte de locução, né, pai? É. Mas eu vou voltar às origens aí, narrar os rodeios pelo mundo aí, se Deus quiser. Passando tudo isso, né, Chico? Passando tudo isso. Esse trem que tá enguiçando nós, né? É. Mas vai ajeitar. O CD Arena dos Brutos, ela que nem tem a participação mais que especial do meu pai aí, nos poemas, nos conselhos, nas indicações aí. Tem bastante poema aqui que ele que passou pra gente. E inclusive tem a participação dele, né? No poema aqui, Pai do Coração. É, tem a participação do Barra Mansa. O Barra Mansa é o locutor de Barretos. Ele narra Barretos desde 1987, todos os anos. É um cara conhecidíssimo no mundo do rodeio. Eu faço sonoplastia para ele. É, produção de estúdio na minha voz, com voz padrão, eu que gravo para ele. E é um cara que, desde a primeira vez também que a gente se encontrou, não desgrudamos mais. Um dos maiores profissionais do mundo, rodeio. Tem a produção e mixagem do DJ Fabiano Andrade. Aí muitas pessoas vão falar assim, mas peraí. O cara tem estúdio. O cara é DJ. Por que que ele deu para outro DJ produzir? Porque uma andorinha só não faz verão. Eu precisava do Carlão, precisava do Barra Mansa, precisava de uma produção diferenciada. E hoje nós estamos precisando do Chico Abelha para divulgar o trabalho. Não, mas agora você vai ver como é que vai arrebentar esse CD. Eita. Com certeza. Você vendeu quantos CDs lá na... 3 mil? Vendi 3 mil. O Chico Abelha vai vender uns 20 mil desse CD aqui para nós. Não, eu não vou vender. Quem vai vender o vídeo. É, só o com o vídeo dele. Eles têm que gostar do seu. Eu sei que é o vendedor. Então... E ficou muito bacana. Não, mas, ô Mauboro, me conta aí, o seu pai me mostrou duas faixinhas, né? Como é que é essa faixa? Como é que é as músicas? Que jeito que você monta? Parece que tem uma declamação e depois você coloca a música, é isso? Isso, isso. Todas são assim? Com verso, ou com uma montaria. Tem a participação
do meu pai, tem a participação do Barra Mansa. E como é que a gente vai fazer para as pessoas saberem disso aí? Por exemplo, a gente vai botar uma faixa dessa no fim do vídeo, ou vocês vão, você pode falar como que é a locução e qual música que vem, como é que você quer fazer? Do jeito que você achar melhor. É? É. Então se tá. Se você quiser colocar um, eu acho que tem um que trechinho. Então você escolhe uma faixa, uhum. Pode ser essa do seu pai, talvez, isso. Não sei. E a gente coloca lá no fim do vídeo para as pessoas saberem. Maravilha, fica pode bom. Ser assim? Fica ajeitado. E como que as pessoas acham isso aí? Ô Chico, você como grande influencer digital, você sabe que hoje em dia... Deezer, Spotify, não sei... É por aí, por aí é por aí fora, que acha. Né? Nós temos ele... Mas e a mídia física? Tem também. Mas e aí entra em contato pode, com... Pode falar o telefone? Pode. É... 012, né? Que isso aqui vai pro mundo inteiro. Sim, 012. Olha, se o japonês quiser lá no outro lado do mundo, aí manda também. Manda também. É. 012-99661-2732. É o seu zap? Meu, não. Eu falei muito rápido? Você não, entendeu? Não, mas é o seu zap? É o meu zap. Mas eu coloco escrito aqui pra deixar. É. Aí, bom. Depois coloca na descrição do vídeo também. Isso. Uma coisa que é importante eu citar, Chico, é... que tudo foi feito com amor e carinho. Nós não temos. Ela quer dar um carinho no seu também. Ela tá querendo. Ela quer dar um beijo. É. Ela é assim, ela é tudo cheia de frescura. Não, e foi um carinho, beijo de um animal caprichado desse aqui, a gente recebe bem. É igual o beijo da Morena, né? Esse CD, quando eu chamei meu pai, que a gente pegou e ajeitou um almoço lá em casa, lá em casa eu tenho um. É home studio que fala? Não sei. É, que eu não tenho essas coisas, só tenho minha câmera e meu computador. É, nós temos um estúdiozinho lá em casa, lá, né, pai? Estamos ajeitando aos pouquinhos. Mas por que eu falo que foi feito com amor? Não tem investidor nesse CD, não tem patrocinador, tem amigos que confiam no meu trabalho e que, de uma certa forma, colaboraram com a gente de. Ou no incentivo, que é o mais importante. Pai, Deus poema. Ajeitou uma coisa, ajeitou outra, mas é uma produção independente. Legal, então, a bonito, gente não legal tem isso. Um patrocinador, uma por, super produtora, trás, né? Ou enfim, não. É, respondendo a sua pergunta, o CD, ele vem dos poemas e dos versos. Ele vem dos poemas e dos versos que a gente gravou. As montarias. Você já montou em touro? Eu? É. Só aqueles mecânicos assim, daquelas parquinhos mas de diversão. Já. Montei, mas acho que ele tava quebrado, porque ele não me deixou cair. Você é de São Francisco Xavier? Não, eu sou de São José dos Campos. Ah, não. Você é natural daqui? Eu sou joseense, cara. Moro em São Francisco. Não parece, mas eu sou. Ei, cidade boa. É. Cidade do avião e da moça bonita, né? É, não, São José dos Campos. Você nunca montou um touro? Ó, eu fico triste quando você fala isso, cidade do avião e da moça bonita, porque eu faço propaganda que São José dos Campos é cidade dos caipira. É verdade. Quem que são os operários que trabalham nas fábricas, que isso limpa é as casas, que varre rua, é tudo as pessoas simples. Isso aí é fica conhecido pela cidade tecnológica, mas se não fosse aqueles peão lá embaixo, verdade. Cidade não existia. Isso é verdade. Desculpa interromper você, viu? Rural, né? É muito rural. Nós estamos em São José aqui, né? É, bem rural. No meio, né? Da área rural, bonita. E eu fazendo propaganda para um lado, você puxa para o outro, rapaz. É isso. Fala aí. Então, aí é assim, a gente pega... Faz as montarias, fizemos as montarias, tem montaria minha, tem montaria do Barra Mansa, tem a montaria do peão mais famoso do mundo hoje. Isso, exatamente. O José Vitor Lemes, lá de Mato Grosso, do Ribas do Rio Pardo. Isso, exatamente. É. Colocamos... Conheci desde pequeno, desde que nasceu. É mesmo? Peguei no colo. Oi, e aí, olha pra você ver. O pai dele é Antônio, a gente chama de Tonho. Tonho. E, então, conheço o pai dele, a gente morou junto, a gente trabalhou junto. E o Vitinho, já era conhecido por Vitinho. E você conhece de perto, namorava né? Pertinho, viveu junto assim, brincava junto com meu filho, lá com o Cristiano, ficava os dois lutando lá, brincando, montando bezerro por lá. E agora, eu falava pro pai dele, falei, esse moleque vai dar bom de lombo, vai ser montador. Porque o pai dele, o Tonho, isso é uma coisa muito interessante. Ele era um dos melhores domadores que eu já vi de cavalo. Acertador de rédea, para deixar o cavalo na rédea, coisa de doido. É um dos melhores domador de cavalo, de burro. E um dos melhores montador de boi que eu já vi. Montava em mangueiro, montava assim, a sorta, no campo, em qualquer lugar. E então, ele falava, Tó, você precisava seguir uma carreira, ser um
campeão profissional. Ele até pensava em ser, mas nunca ia. É. Nunca ia e por fim acabou não indo. Mas eu tenho certeza que ele queria ser um peão hoje, igual o filho dele. Ele queria ser na época dele, só que não foi. Mas Deus deu a felicidade e a alegria para ele de ter o filho que está sendo o que ele poderia ser. Olha pra você um ver. Dia. E o filho dele tá lá, estava lá em Las Vegas esses dias. É, né? Tava. Montando em boa, é o melhor peão do mundo hoje, né? De rodeio. E, então o rodeio é... O campeão da PBR, né? É. O rodeio é uma coisa que muita gente critica. Ah, fica judiando dos bois lá e coisa e tal. Isso aqui o Malboro tem para contar. É o Malboro que vai contar? Tem para contar para você o tratamento que os bois recebem, né, Malboro? Ô, Chico, é mais bem tratado que nós, sabia? É uma indústria, que nem eu falei para você, é uma indústria milionária, né? Antigamente começava com farra, né? Num mangueiro que nem esse aqui, a turma reunia a boiada e montava. Hoje não. Hoje os atletas de rodeio... Atleta? É, hoje todos... Os bois são atletas. Hoje são... O boi é chamado de atleta? Os competidores e os touros. Os dois são atletas. São atletas de rodeio, porque agora assinar tudo lá é... É uma modalidade esportiva, então? Não, é. E outra coisa... Não tô sabendo. É. Touro tem academia. Touro de rodeio. Tem piscina, né? Tem piscina. Tem veterinário 24 horas ali pra cuidar de cada um deles. Nossa, é uma vida maravilhosa que os touros de rodeios... Eles não. Eles não são só. As melhores ração balanceada para touro. Ração balanceada. Para touro, né? É. E outra coisa, se você tiver a oportunidade um dia, a gente pode até ajeitar isso aí. Se você entrar dentro de uma cabine dessas que transporta touro de rodeio, tem até ar-condicionado. É uma coisa fantástica, né? É. Para não estressar o bicho. Para não estressar. Então, a turma fala, né? Touro de rodeio judiado. Primeiro lugar, Sedem. O Sedem nunca machucou. Nunca machucou. Pra que coloca aquilo, então, o Sedem? É pra erguer mais a garupa, é. Né? Porque senão ele ergue mais à frente. Exatamente. Né? Ah, é pra isso. É, exatamente. Ele tá amarrado à frente. E atrás ele vai erguer. Exatamente, é. Espora não existe, há muitos anos não existe espora cortante. Espora de rodeio hoje não é mais espora cortante. Ela tem as pontas dela toda serrada. Tem juiz de brete. O que é o juiz de brete? Tem o juiz de arena, que é o juiz que ele é responsável em dar as notas, que é 50% para o touro, 50% para o desempenho do cowboy, né? E tem juiz de brete. O juiz de brete, se ele vê alguma irregularidade ali, seja da forma que for, no equipamento do competidor, do atleta, o cara é eliminado, o cara não pode montar. E os touros de rodeio, hoje em dia, eles trabalham 8 segundos por noite. Né? 8 segundos por noite ele trabalha ali. E durante a semana, ele fica, a gente costuma falar assim, que fica no spa. No spa. É. Para trabalhar 8 segundos. Exatamente. Mas peraí, o touro só entra na arena uma vez? Isso? Uma vez por noite. Uma vez. E como é que é? O peão, ele vai com proteção agora? Hoje já tem, né? Tem bastante tudo. Capacete, tudo. Colete, é. Sei lá o que. Joelheira. Joelheira. Tem. Mas tem capacete também, não? Tem um capacete. Tem um capacete. Então tem o rodeio capacete. Tá muito diferente. Muito modernizado, não somente na parte de equipamento, como também as regras do rodeio mudou muita coisa. Sei. Né? Antigamente era outras regras, era outro sistema. E por que vocês falaram 8 segundos? Porque é 8 segundos que o peão tem 8... que ficar em cima. É. Mas então, se todos ficarem 8 segundos? Se o peão não ficar 8 segundos, ele é desclassificado. Tá, né, e aí... Depende do... Ele não ganha nem nota. Ele... Pra ele ter nota, ele tem que ficar os 8 segundos, né? Os 8 segundos. Tem gente que fica menos. A e a nota é dada em cima do quê? Do jeito que ele quase caiu, se ele ficou em firme? A nota vai variando, né? Porque tem a nota do peão e a nota do boi. Ah, é? Né? É. Exatamente. Tem a nota do boi? Tem. É. Mas então o boi... E às vezes o peão pega uma nota grande, mas num boi que dá nota pequena. Mas o boi de nota alta é o que chacoalha mais? É o que pula mais. O que pula mais, aí dá o estilo nota mais do alta. Touro, né? Se o touro ele pula corcoviado, se ele pula em roda... E ele tudo é isso influi na nota. É. Tudo isso na nota. Conforme ele aumenta o grau de dificuldade para o competidor ficar em cima dele, o juiz ele está ali. Valoriza ele, mais. Ele valoriza mais. E também tem o estilo do peão, né? Sei. Você já conhece isso. Uma mão vai na corda americana, as pernas bem agarradas, com espora não cortante, e a outra mão vai para cima.
Por que a mão para cima? Porque não pode segurar com as duas. É o estilo, né? É conforme... Ele não pode apoiar. É igual uma gangorra. Ah, é porque não pode mesmo. Não. Se ele toca com essa mão que vai para cima, se ele toca no animal, é desclassificado, nota zero. Ah, olha só. Então, no rodeio é... Chama apelo, né? Apelo. No rodeio é visto isso. O estilo do competidor, o grau de dificuldade, a espora, quando você vê assim num rodeio assim, fala assim, a espora foi alta, é quando o competidor, na hora que o touro tá rodando, ele consegue erguer. Mas mesmo ele encostando o pé dele, que tá com uma espora não cortante, que ela é lisa, quanto mais ele conseguir erguer, também é uma série tudo de coisas. Tudo isso aí o juiz está observando. Tá tudo observando. Juiz. É, às vezes tem até dois juízes, né? É. E hoje em dia mudou muita coisa. É. As aberturas de rodeio antigamente eram diferentes, né? Nessa época, né? Tinha todo aquele cerimonial, as bandeiras. Pra dar as notas. Hoje tem o cara que fica lá filmando, o cara que tá filmando. É tipo dois juízes, igual o juiz de campo. Que nem o VAR, né? Tem o juiz de vídeo. Juiz de vídeo e o juiz lá do campo. Quando tem dúvida, confirma. É, quando tem dúvida, confirma. Então lá as notas, os dois são mais ou menos no esquema, os dois, porque o outro lá vê o repente no olho, né? O boi pulando. Exato. E o outro lá vê em câmera lenta. Ele vê se o peão apelou, qualquer coisa, e ele transmite para o outro para dar as notas em cima. Está moderno, né? Está muito modernizado. E isso não tinha antigamente, não, né? Não, não tinha. Não tinha antigamente. Ô Carlão, vamos falar dessa modificações, né? Antigamente, a gente costuma dizer que era melhor, né? É. O que você acha dessas modernizações? Porque quem fala que é melhor é quem passou por ela, né? Hoje os peão acham melhor do jeito que ele tá hoje. Na verdade é essa, né? Que eles ganham mais também, né? E ganha mais. Ganha mais. Ganha mais. Naquele tempo você não ganhava quase nada de dinheiro, né? E teve as primeiras montarias, era na cordinha... Só uma corda amarrada no subaco do boi ali com as duas mãos. Isso. Depois passaram um sorfete. Isso. Que é uma chapa de ferro com duas alças. Pra você pegar com as duas mãos. Isso. Né? Ah. Aí depois parou o sorfete, aí apareceu a corda mexicana. Que é essa que usa até hoje. É. Sim. Que é uma cordinha com uma mão só, que o peão amarra ali, aperta bem, amarra e uma mão pra cima. Na verdade então, é conhecida como corda americana. Americana que você tinha falado, né? Porque o rodeio começou lá, né? Então eles meio que... Mas é o nome certo legal. Mesmo da origem é corda mexicana. Ô Carlão, nós estamos falando de coisa antiga. Você que tem intimidade com o animal, por que a mula está mordiscando vocês? Não, é porque ela está incomodada. Está incomodada com ficar presa no sol, fica né? Ela está parada aqui, ela é acostumada a montar e sair andando, então ela não tem esse costume. Como ela é uma mula nova, mas ela vai acostumando, que você vê que ela já está gostando. Ela está... Ela fica querendo morder assim, ó, mas é brincadeira. Ó. Tá vendo? Então ela fica meio incomodada. Tá certo. Ô, Chico, uma coisa que eu queria falar também, que olha pra você ver como é que as coisas são boas, né? Você falou a respeito das tradições sertanejas, das culturas, do homem do campo, e de tudo isso que a gente viu. Da onde a gente veio, né? É, da onde que realmente a gente veio. E graças a Deus, através da tecnologia, através da internet, você está conseguindo mostrar um pouco de tudo aquilo que a gente viveu dentro do mundo do rodeio. Mas através do rodeio eu consegui muita coisa. Inclusive, eu fui apresentador de um programa de TV na Band Vale, que chamava Estrada Sertaneja. Fiquei lá um tempo, né, pai? É. Tô apresentando, tive essa honra. E abriu várias portas. Trabalhei já com o Teodoro Sampaio, lá em Londrina. É, onde a gente fazia os bastidores do programa Amigos do Teodoro Sampaio. E recentemente eu sou sonoplasta num programa chamado Modão do Brasil. Cê do tá Alisson que... Brasil. Você está querendo fazer propaganda do programa? Já fez, né? Já fez. E... você está fazendo lá ainda, né? Estamos por lá. Estamos por lá e... Lá em Goiás, né? Goiânia, né? Goiânia. A gente... Então quem gostou da sua voz pode escutar mais lá também. Pode escutar lá. Além do CD. Para você ver como é que a gente estava falando da indústria do mundo do rodeio. Hoje, através aí da sua câmera, através das câmeras de TV, a gente levou um pouquinho, que nem eu falei para você, eu gosto de fazer tudo que eu faço eu gosto de fazer diferente. Eu sou sonoplasta de programa de TV, independente de qual seja, né? A gente leva um pouquinho da experiência que a gente tem dentro do rodeio, na parte da locução ou na parte da sonoplastia. Pra você que não sabe, o sonoplasta de TV é aquele que coloca aquelas brincadeirinhas, aquela risadinha, coloca os fundinhos musical,
o apresentador fala alguma coisa, ele coloca a musiquinha de acordo, o apresentador faz alguma piada, ou fala de uma entrevistada lá, ah, essa morena aqui, não sei o que, eu pego, vou com a música da morena, morena bonita do dente aberto, vai no pagode e o barulho é certo. É assim? É isso mesmo. Como é que ela chama mesmo? Granfina. A Granfina gostou. Aí, trem. Então a gente, bem dizer assim, levou o rodeio para dentro da TV também, né? Então é uma coisa muito bacana de se deixar claro. É TV de internet ou é aquelas de parabólica aberta? Você não sabe? Rapaz, a gente tava na Gazeta. Então é TV aberta, né? É TV aberta. É. Mas essa pandemia atrapalhou a gente de um jeito. Não pode ter as gravações assim, né? Em estúdio fechado. Estúdio é diferente fechado da gente aqui. Nós estamos em lugar aberto. Estamos, né? Nós aqui, você com a sua máscara aí. A gente não pode usar máscara, porque senão a gente não, acaba ficando mais feio do que já é, né, pai? Falar e a gente tá sempre junto, né? Então, não tem essa necessidade. E ali já pegamos álcool gel, né? Já ajeitamos antes das câmeras ligarem, aquela coisa toda e tar. Mas em estúdio a gente não tá podendo gravar. E o programa, que nem eu falei, tá com novos projetos aí, enfim. Eu quero mandar um abraço pro Alis Brasil, que foi que deu a oportunidade pra gente, assim. Mas também não quero deixar de falar de um caboclo que chama Valdir Vieira. Um grande amigo, um grande irmão, um grande diretor. Foi diretor do Bolinha, foi diretor do Rodrigo Faro, foi diretor de uma pancada de gente aí. E a gente tá aí também, né, lutando junto aí. Se Deus quiser, em breve vai ter novidade aí. Legal, moçada. Então acho que a gente pode encerrar, né? Bacana. E assim, quem gostou, as informações para comprar o CD tá na descrição do vídeo. Eu quero agradecer demais a você, aos seus telespectadores, todo o povo aí. Agradecer você, viu, pai? Tá. Nos recepcionou aqui. É um prazer. Eu tô achando que bateu a fome do Chico, porque sempre tá... será um prazer. Ele já tava e o sol tá queimando nele. Vamos comer o galo lá, né? O galo tá cozido já, porque a mulher tá até ali, rapaz. Então ela já veio chamar? Lá, tá pronto. É bom, né? Ela já veio? É, já veio. Igual da outra vez. Então tá bom. Então vamos recolher essa mula, coitada. Deixa eu só falar uma coisa, Chico. Fala, você falou pra... Eu perguntei aquela hora, você nunca montou num touro, né? Eu não. Nunca? Tá doido. Nem quero. Não? Nem me ofereça. É? Quer montar na mula? Na mula dá pra montar. Não precisa, não. Então fecha os olhos e pensa mais ou menos assim, ó. Eu imagino como é. Vambora! Vai sair agora o Chico Abelha! O grande profissional de São José dos Campos está pronto por ali. Porteira à minha frente é o portão aí do canal do Chico Abelha no YouTube. A maior potência sertaneja de todo mundo. Resgatando as tradições sertanejas e levando as culturas do nosso país para todo o Brasil e para todo mundo. Ele sai para Touro Intercine. Boiada do Paulo Emílio, tropeiro de São José do Rio Preto. Autorizou, abriu a porteira, vai embora Chico Abelha. É o cavaleiro duro demais. Bateu, rodou, joga o braço, joga tudo, sensacional. Uma salva de palmas ao Chico Abelha. Vou usar de vinheta pro canal, viu? Alô, bicho. Deus te abençoe, meu irmão. Amém. Tamo às ordens. Alô, Carlão. Valeu. Obrigado, viu? Nada. Narrando desse jeito, eu falo da viola, instrumento musical que no meu peito consola. A mulher e a viola eu tenho admiração. Viola tem 10 cordas, a mulher dentro do peito tem um coração. Viola eu levo no peito com suas cordas de aço, mulher eu levo no colo com muitos beijos e abraços. Viola é feita de madeira, a mulher de carne e osso, as duas em harmonia formam um Brasil colosso. Viola tem o pontilhado, a mulher tem o sorriso, as duas juntas comigo, sou Adão no paraíso. Viola desafinada, a danada é regateira, mulher bem arrumada, é bonita e faceira. Nesses versos que eu falo, eu afirmo e não falo besteira, a mulher e a viola são duas paixões brasileiras.